Here the condensation tubes are cemented to the three stacks that are in view here. Here you see the irrigation pipe that is used for the condensation tubes being cleaned of scale from the previous use and then put together. Não. Você não quer só pôr só para ele filmar? Uma massinha aqui? É, pode é, é para levantar os cintos. Isso, eu não virar lá, virou aí também. Será que vira? Vira. Sem encostar ele agora. É? Sem encostar.